pessoal. Boa tarde, Brasília! Brasília? Eu consigo lembrar de ontem. Ai, foi tão gostoso. A gente estava em Brasília ontem dando palestra e Rodrigo, para quem não sabe, foi tão maravilhoso. Bom, deixa eu falar uma coisa para vocês. Uma notícia não muito boa. Estamos no dia 27 de 30 dias de treinamento sobre influência digital. Eu vou sentir saudade de vocês, nosso ao vivo, nossa rotina, o nosso pós ao vivo, a rotina que depois eu e o Rodrigo seguíamos. É, foi tão bom. E a gente acordava sempre. Hoje a gente acordou tipo 5 e 5, porque a gente tá cansado de ontem. Mas das outras vezes, tipo, sempre acordando 4h20, 4h10, aí vai preparar o café, aí passa o roteiro do que a gente vai falar com vocês. Ai, meu Deus. Mas de tudo vem a parte boa, né? Vem o aprendizado, vem a experiência, vem o novo que vocês descobriram, novas informações, a segurança que vocês também me deram, sem nem perceber, pras minhas palestras. Isso aqui foi uma prática, foi uma vivência incrível, que só depois eu fui me dar conta que vocês estavam me fazendo tão bem. Apesar que eu fiquei nervosa pra pega ontem. Eu ia tomar água, minha mão fazia assim, ó. É muito bom tudo isso, é muito gostoso viver o novo, é muito gostoso viver o desafio, o não saber como é que vai ser, mas com a única certeza que vai dar certo. É sempre essa certeza que eu tenho pra tudo que eu faço na minha vida. Vai dar certo, não sei como, mas vai. No que depender da minha dedicação, no que depender de eu tremer, de qualquer coisa, de qualquer maneira vai dar. Rodrigo, tipo, a voz dele tinha hora que falhava. Eu percebi que ele não tinha nem saliva mais na boca. Eu queria levar água pra ele. E é justamente por não saber fazer algo e por querer fazer tão bem. Então, quando a gente se dedica, a gente fica nervoso, a gente e dá certo no final. Bom, o tema da live de hoje será 7 dicas para fazer um detox digital. Esse tema é muito importante porque eu tenho que tomar cuidado, porque da mesma maneira que eu incentivo vocês a trabalhar com a internet, eu também tenho que mostrar a vocês também o equilíbrio. E principalmente isso que eu busco e que é um conflito eterno. Nossa, vocês não têm noção. Porque ao mesmo tempo que eu trabalho com a internet, eu tenho que ter o equilíbrio em dividir meu tempo e não passar tanto tempo no celular. Como eu falei pra vocês, é como a gente pegar a televisão antigamente, que a gente passava horas e horas em frente à televisão. Hoje a gente mudou a televisão pelo celular. Então a gente fica por bastante tempo no celular. Eu, apesar de trabalhar com a internet, eu diria que eu sou uma pessoa bem controlada. Eu estou de olho, eu estou fazendo as coisas, eu estou trabalhando, mas não tanto. Existem momentos da minha vida, então, por exemplo, agora que eu não faço mais parte do grupo do escritório, porque eu entendi que eu estava tendo que resolver muita coisa durante o dia. Então, eu acostumei o pessoal do escritório a chegar em dois momentos do dia, no meio do dia e no final do dia, passa tudo que eu tenho para resolver que eu resolvo. Então, eu fui percebendo coisas que me tomavam muito tempo e que não precisavam, tá? Tem coisas que precisam e que não precisavam, então eu eliminei da minha vida. A mesma coisa foi assim no WhatsApp. Por que eu parei com o WhatsApp? Foram vários motivos, eu não tenho WhatsApp no celular. Uma, porque todo mundo me pedia post. Era o tempo inteiro, tipo, a pessoa tá passando por uma crise na empresa e ia lá me pedir um post. A pessoa tá precisando vender e ia lá me pedir um post. Lembra que eu falei pra vocês que é o meu trabalho, que é a minha valorização? Óbvio que tem amigos, que tem pessoas que a gente precisa ajudar, que não tem nada demais, nem tudo precisa ser pago. Mas o meu tempo precisava ser pago, o meu tempo precisava ser cuidado. E não estava sendo, porque era incrível, assim, por exemplo, vinha Rodrigo hoje numa segunda-feira me pedir o post, aí eu ia lá fazia. Vinha na segunda tarde, fulano me pedia, aí eu ia lá fazia. Aí eu já tomei dois momentos no meu tempo, fora as milhões de coisas que eu faço. Aí vinha na terça-feira, fulano de tal me pedia, e era assim, consecutivamente. Pessoas me pedindo, e eu vi que isso estava me tomando tempo, já que eu tenho um dia na semana que eu fotografo, que eu faço tudo bonitinho para justamente ter tempo, para justamente ter as coisas organizadas. Esse foi um dos motivos. O outro motivo foi porque eu percebi que eu estava perdendo o contato, o afeto com as pessoas da minha família, com as pessoas próximas. Eu não ouvia mais a voz das pessoas. Tudo era ali. Oi, tô com saudade. Tá com saudade, me liga, então fala comigo.
Tipo, vamos nos ouvir, vamos conversar. Então, esse foi um outro motivo para voltar a ter a relação mais real. E um outro motivo foi pelo tempo mesmo, tipo, de ficar de conversa, de ficar rasgando conversa. Então, eu percebi que aquilo estava sendo um consumidor do meu tempo. Eu fui lá e ele, hoje eu vou ficar abrindo boca 300 vezes, que eu dormi pouco. Então, eu ficava percebendo que estava consumindo meu tempo. Então, foi uma atitude que eu tive. Acho que desde fevereiro, a gente tá, sei lá, 6, 7 meses, e para mim foi maravilhoso. E aí, por que que eu quero falar isso para vocês? Para justamente vocês não viverem esse conflito, não passar o tempo muito distante das pessoas, muito ausente, é entender que o celular é seu meio de trabalho, mas também você tem que ter os seus horários de trabalho, você também tem que ter seus momentos, você também tem que ter a hora que você se desliga de tudo. Igual quando eu fiz a viagem lá para Portugal, que eu peguei e larguei meu celular aqui, eu fiquei, foram 10 dias, né, amor? 10 dias sem olhar absolutamente nada. Minhas propagandas soltavam por aqui e tudo seguiu vida normal. Caiu, eu poderia ter aumentado, principalmente uma viagem onde todo mundo gosta de assistir, eu poderia ter triplicado, mas eu precisava entender que eu estava num momento de estresse, que eu precisava daquele momento para mim. Eu precisava me desligar do mundo e viver o momento sem estar com o celular agarrado na mão. E para mim foi muito importante, tanto que eu voltei cheia de ideias, eu voltei cheia de disposição. Então, ter essa consciência de que em alguns momentos vocês vão precisar fazer isso, vocês vão precisar se desligar de tudo, que vocês precisam ter tudo programadinho. Que horas você entra, o que você posta, se policiar para não ficar o tempo inteiro no rolo, vendo feed. Eu separei as dicas, então eu vou explicar cada temazinho bem especificado para vocês entenderem. Vamos lá. Eu coloquei. Nossa, eu fiquei pensando aqui. Será que eu coloquei errado? O primeiro ponto: determine uma hora limite para estar no seu celular à noite e ao despertar. Por favor, não vá ver a vida das pessoas, se encher de notícias pesadas, assista as coisas que te edificam, como por exemplo a nossa live. Isso sim te ajudará a trabalhar com as redes sociais e vai te levar a outro nível. Eu fiz uma experiência na semana, eu acho que a gente estava lá para 7 dias da live. Eu fiz a experiência para justamente quando eu fosse falar desse tema com vocês eu poder falar com propriedade. Que foi ficar durante 7 dias da nossa live, acordar 4h10 por aí, como a gente acorda, para preparação, para fazer maquiagem, tudo, pegar o celular e abrir o Instagram. Não sei se é coincidência, não sei o que é, mas desses 7 dias, sem faltar nenhum dia, todos eles eu tive dor de cabeça. Todos eles, antes de começar, eu acordava ali do lado da cama mesmo, a primeira coisa que eu fazia era pegar o celular e ficar rolando ali. Aí esperava uns 5, 10 minutinhos, levantava pra tipo dar aquela acordada, levantava, lavava o rosto, né? Dor de cabeça, dor de cabeça, dor de cabeça. Passaram-se 7 dias, parei de fazer isso pra poder viver a experiência, pra poder contar pra vocês. Zero, nada de dor de cabeça, absolutamente nada. Eu tava super tranquila. Então, assim, é incrível como isso falo no meu livro, como eu falo pra vocês por várias vezes. A gente ficar se enchendo de notícia, principalmente da vida do outro, no primeiro horário da nossa semana, não nos faz bem, não nos traz coisa boa. Então, lembra daquele momento que é o seu acordar, que é o seu despertar, que é o você com você, que é você ouvir, se Eita, amor. Se permitir sentir o que você está sentindo no seu primeiro horário da manhã. Então, cuidado, tá? Se vocês quiserem fazer essa experiência de acordar e pegar o celular e ver como vocês vão se sentir. Oi, que marília, que bonita loja. Ver como é que vocês vão se sentir, façam. E se tem um conselho que eu possa dar, não abram o celular de vocês no primeiro momento que acorda. Vai escovar dente, vai lavar o rosto, vai fazer as afirmações de vocês. Se vocês são praticantes de meditação, vai meditar. Faça tudo o que vocês têm que fazer e depois você vem pro celular. Até porque não tem nada de tão importante que você precise ver naquele momento. Porque se a pessoa sabe que você estava dormindo, ela vai ter que esperar de qualquer maneira. Eu coloquei, se for possível, não sei se é, bloqueie suas notificações. Mas tenha sempre um bloco de respostas pré-determinado para atender seus clientes e audiência.
E claro, comunique à sua audiência que você trabalha dessa forma. Então, por exemplo, você é dentista, médico, profissional da saúde, qualquer área, tenha um bloquinho de notas com resposta pré-pronta. É resposta que tipo, são perguntas que as pessoas sempre fazem. Então, você, quando você for entrar, você já tem aquilo ali para responder. Você não precisa ter que digitar, ter que gastar todo aquele tempo. Então, por exemplo, às vezes chega o pessoal para poder consultar valor de post, tananã. Hoje em dia a gente está com uma estrutura maior, mas antes, quando era só a Diana, era uma resposta pré-pronta ali, que era só adaptada de acordo com o que a pessoa faz, com o que a pessoa pede. Então tava ali, ah, eu gostaria de saber o valor da Adriana, eu quero anunciar tal coisa. Então, por exemplo, sorteio, que agora eu não faço mais. Ah, a gente não trabalha mais com sorteio. Então já tem essa resposta pronta que vai economizar no tempo que levaria para digitar, que levaria para abrir, que levaria taraná. Então isso para você que é profissional. Para você que se comunica com as pessoas do Instagram, você também pode ter, caso alguém, um influenciador que faça algo voltado para, tipo, influência digital, tenha também uma resposta ali, mas lembre sempre de comentar com as pessoas que te seguem. Olha, eu tenho uma resposta pronta, isso é uma estratégia para vocês. A voz. Caso vocês queiram utilizar, para você antecipar, para você economizar seu tempo, então isso você também seja claro. E as notificações é algo que também toma tempo. Eu tenho notificação da minha mensagem de texto, que tipo aparece o número, não aparece a mensagem da pessoa, e do Telegram, que agora é o grupinho que eu uso com o escritório para poder falar, então ali aparece para mim a notificação. Mas assim, apareceu notificação, gente, eu sou zero curiosa, vocês não estão entendendo. Apareceu notificação, eu viro o celular. Eu estou fazendo algo, então eu estou ocupada, eu estou presente, eu estou aqui fazendo o que eu estou fazendo. Quem me mandou mensagem vai esperar a hora que eu puder responder. Esse é um trabalho árduo, é um processo. Eu falei isso na palestra ontem, justamente por viver muitos momentos automáticos, onde fazia tudo ao mesmo tempo, eu não sabia o que eu estava fazendo, eu não estava fazendo. Eu fazia tudo ao mesmo tempo e fazia tudo. Não significa que eu não fazia nada. Mas estava no automático, porque eu não tinha noção do que eu estava fazendo. Não, o grupo do Telegram é o grupo do meu escritório, pessoal. Então, agora o grupo do Instagram, de influência digital. Do Depois eu. Telegram. Tá muito loucona, né? O grupo do Telegram, que é o nosso grupo, que é de influência digital, depois eu falo para vocês também. Então, o celular viradinho aqui, a pessoa vai esperar. Estou ocupada, estou brincando com as crianças, ou estou trabalhando, ou estou fazendo qualquer coisa. É outra coisa que eu coloquei: estabeleça limite para navegar ou assistir. Por exemplo, depois que eu terminei a minha tarefa tal, eu tenho 30 minutos livres no Instagram. Então, o Instagram, ele é uma ferramenta que ele também é para distrair a gente. Tem pessoas que trazem conteúdo de diversão e que muitas vezes a gente não quer aprender nada, a gente só quer dar risada, a gente só quer ver a vida das pessoas, tá ali passando. Mas tenha esse horário, tenha isso determinado, não faça isso durante o seu dia todo. E, gente, quando eu falo isso é porque, assim, é uma briga árdua que eu tenho com o Rodrigo, de por muitas vezes ver que ele fica fazendo isso, gastando o tempo dele. Isso me incomoda num nível. E muitas vezes eu tenho que chegar pra ele e falar: amor, eu quero só que você analise. Olha quanto tempo você está passando no Instagram. E aí, tem vezes que eu explodo, tem vezes que eu fico muito bravo, mas a maioria das vezes eu chego para ele, converso, e várias vezes você fala para mim: é, obrigado por você chamar minha atenção. Porque às vezes a gente não percebe. E isso também acontece comigo, que a gente passa, porque, cara, a internet é algo que oscila tanto da nossa vontade de consumir, que hoje eu posso ficar super bem, sei lá, passar 2 horas na internet entre trabalho, postando para vocês. Amanhã eu posso passar 10 horas. Não, não que eu faça isso, mas a probabilidade disso acontecer, por justamente oscilar, por justamente ser de acordo com como a gente acorda, do dia que a gente está vivendo, para a gente passar o tempo. E quando você vai ver, você está tão dependente, você está tão entregue nesse tempo de internet, que você não percebe. E aí é importante você ter pessoas que possam te acordar, que possam falar para vocês: olha, toma um pouco de cuidado, acho que você está muito tempo no celular, olha o tempo que você está perdendo da sua vida, olha quanta coisa você poderia estar produzindo. Então, esse tempo é algo, esse limite é algo
que é uma prioridade para vocês, que é assim que funciona para mim. Eu vou explicar quando isso melhorou também. Outra coisa que eu coloquei é tenha um tempo para você e mantenha o telefone longe. Lembre, esteja presente. Então, pegue um momento do seu dia e saia sem celular. Desligue, esconda, coloque se a falta de controle for grande, que não tem problema, também não se culpe por isso. Esconda seu celular e vá viver por um momento sem. Vá pisar na terra, vá ouvir uma música, vá fazer alguma coisa onde tipo, ai, eu tô sem celular, eu não tô vendo nada, não quero saber de nada. Façam isso que vocês vão ver como é maravilhoso, como é bom estar por você e para você ou para as pessoas que você for estar. Mas não é para você ficar pensando, nossa, mas eu tinha que estar vendo o celular. É tipo, se desliga mesmo, esquece do celular. Coloque esse limite na sua vida, que você trabalha com a internet. Não é a internet que trabalha com você, é você quem comanda. É você quem determina o seu tempo, é você quem determina a sua agenda. Outra coisa que eu coloquei, muita sede. Tenha momentos de distração na sua semana. É necessário escolha de boas companhias, curta sua família, assista um bom filme juntos. A vida não é em torno de um celular. Isso aqui eu coloquei principalmente quando a gente vai sentar na sala para assistir um filme com alguém e aí tá a galera no celular. Eu ignoro completamente, tipo, ok, você pegar seu celular, tirar uma foto e compartilhar que você vai começar um filme, beleza. Agora, tá uma parte do filme que não tá legal, a pessoa vai lá e pega o celular. A pessoa vai lá. Eu já nem chamo mais pra assistir filme comigo. Então, assim, tenha esse momento de distração no seu dia, no, na sua vida, realmente desligado do celular. A notícia tá lá, se é importante você ver algo, depois você vai ver, não vai mudar, não vai trazer nada de novo que você não possa ver depois. Então, tenha esse momento para ter esse controle, para ter essa tranquilidade. Isso aqui, para mim, esse é a melhor dica de tudo que eu coloquei em prática. Foi o que mais fez sentido, até para eu estar falando isso para vocês. Quando eu entro no carro com o Rodrigo, por exemplo, é o horário que eu tenho para, tipo, resolver tudo, porque eu evito ao máximo de estar aqui na frente das crianças no celular. Óbvio que eu explico para eles que a mamãe trabalha com celular, que os tempos mudaram e que muitas vezes eu venho aqui pro escritório, muitas vezes eu tô ali resolvendo alguma coisa, é o trabalho da mamãe, mas assim, eu pego os momentos que eu tenho de horários pré-definidos para vir pro escritório para trabalhar, para resolver alguma coisa, eu pego os momentos que eu tô no carro para tipo fazer ligação. Ligação é algo que economizou meu tempo em 1000%. Porque o tempo que eu levava digitando, o tempo que eu levava falando com as pessoas, agora é tudo numa ligação, em 4 minutos acabou, tá resolvido. Não tem interpretação errada, não tem carência, não tem saudade de mentira, é tudo no telefone. Então isso economizou demais meu tempo. Outra coisa foi quando eu fiz uma limpeza do número de pessoas que eu sigo. Vocês não estão entendendo, eu segui, eu acho que 489 pessoas. E que, querendo ou não, eram 489 pessoas para eu estar acompanhando. E que num dia de fraqueza minha, eu ficava ali muito tempo vendo a vida de todo mundo. Então, o que que eu fiz? Eu zerei todo mundo que eu seguia. Eu peguei e juntei com a Ana Luísa. Vambora, vamos parar de seguir todo mundo. Porque se eu fosse escolher um por um de quem eu ia parar de seguir, eu não ia parar de seguir ninguém. Então, vamos zerar e eu vou voltar a seguir as pessoas que eu for lembrando. Tanto que ainda tem gente que eu não voltei a seguir porque eu não lembrei, e aí eu vou lembrando com o tempo. E, gente, é libertador. Porque chegou um momento que eu tava seguindo 89 pessoas, agora eu já tô seguindo acho que cento e pouquinho. Eu não tenho condição, por exemplo, de seguir todas as marcas que eu anuncio. Primeiro que eu acho que o Instagram ia dar bug. Tipo, não ia dar nem pra poder seguir todo mundo, deve ter um limite. Outra, porque quando você segue 1000 pessoas, você ao mesmo tempo não segue ninguém. Você só gasta seu tempo de estar ali vendo a vida de 1000 pessoas e gastando o tempo que você poderia estar investindo em conteúdo. Outra é que você segue todo tipo de gente. Então, chega uma hora que sua cabeça dá um nó. Você não sabe nem o que está funcionando, você não sabe nem o que que você está aprendendo, você não sabe nem o que que está te irritando. E quando você vai ver, nunca bocejei tanto como eu estou bocejando hoje, de tanto que eu estou bocejando, vocês estão bocejando junto. E quando você vai ver, seu dia passou, você não aprendeu nada, você não absorveu nada, senão um incômodo, uma ansiedade, porque você viu muita coisa e muita coisa aconteceu, porque são 800 pessoas, são sei lá quantas pessoas que você segue. Quando você vai ver, você tá maluco. É muito louco isso, vocês não têm noção de como é maravilhoso
fazer, dar essa zerada de pessoas que vocês seguem e começar a seguir todo mundo um a um de quem vocês realmente veem que fazem diferença na vida de vocês. Pra vocês terem ideia, eu não sigo a minha sogra. Eu não sigo a minha sogra, não é porque eu não amo a minha sogra. É porque eu tenho contato com a minha sogra. Pra quê que eu vou seguir a minha sogra? Tipo, toda semana eu tô falando com ela, toda vez eu tô... Vai ser só mais um número de seguidor ali, porque ela é minha sogra. A minha mãe, ela é minha mãe. Por que que eu vou seguir a minha mãe? Você consegue entender? Aí outro dia chegou uma pessoa aqui em casa e falou, nossa, eu tô muito triste com você. Aí eu pensei assim, mas como eu disse pra vocês, eu não sou curiosa, então tipo, a pessoa tem o direito de ficar triste comigo. Eu falei, sério? Aí eu não ia nem dar continuidade, eu sou muito lesada, tem hora. Aí eu falei, gente, se ele falou isso é pra eu poder perguntar, né? Eu falei, o que foi? Aí ele, você não me segue mais no Instagram, tô muito chateado. Eu falei, você tá... Foi aqui nesse escritório, eu falei, você tá de sacanagem. Tanta coisa que eu tenho na minha cabeça, eu tenho que me preocupar que você tá chateado porque eu não tô te seguindo no Instagram. Você não tá aqui na minha frente, você não tá toda semana aqui olhando pra minha cara e olhando pra sua cara. Pra quê? O que significa? Da onde que a nossa relação vai se basear? Porque eu te sigo, porque eu não te sigo, até porque eu nem ouvi o que você posta. Tem tanta coisa pra eu fazer, tinha tanta gente que eu tava seguindo, que eu estava te seguindo sem nem ver o que você tava fazendo. Agora não. Todo mundo que eu sigo, eu realmente acompanho, eu realmente tô vendo, eu realmente tô presente. Eu realmente tiro um momento ali pra ver o que a pessoa tá fazendo. Tem dia que não dá, óbvio, acontece, é normal, mas não me cobro por isso. Então, é isso. As pessoas no começo vão ficar chateadas com vocês, as pessoas vão ficar sentimentais, mas elas vão se acostumar que uma relação não é baseada pelo que se eu te sigo no Instagram, se eu não te sigo. Vai muito mais além disso. Vai muito mais do corpo presente, do estar presente, do você ligar para a pessoa, do você se importar, de você querer ouvir a voz dela, de você saber como ela está se sentindo. Então, não se preocupem, tenham muita consciência se isso for importante para vocês. E outra coisa que eu coloquei é para quem tem filhos, estejam atentos ao limite do uso, desperte brincadeira sem tela e use sim do celular em momentos estratégicos, mas policie o seu uso também na frente deles, até porque nós somos o exemplo para eles, né? Então, por exemplo, eu vou no restaurante, tem dia que os dois estão atacados, eu preciso do celular para eu poder conseguir comer. E não tem problema nisso. O problema para mim, na minha vida, tá, gente? Não é na de vocês, não se preocupem com isso. É quando eu faço do uso do celular o dia inteiro ou em todos os momentos. Quando eu troco uma brincadeira aqui do lado de fora de casa para o uso do celular para assistir desenho. Agora, tem pais que fazem isso e não tem problema nenhum. Cada pai tem que fazer e agir com o filho da maneira que é importante para eles. Às vezes um pai não tem uma babá como eu tenho. Às vezes um pai, uma mãe, não tem uma empregada dentro de casa que me ajuda como a gente tem. Então tem que saber entender cada situação, que cada família ela é única. Cada família tem suas dores, cada família tem suas necessidades. O celular é ruim? É um pouco, em parte. O celular ensina pessoas que não sabem falar inglês a falar inglês. O desenho ensina crianças a aprenderem cor em inglês. Então, é toda a maneira que você olha, a maneira que você enxerga. Óbvio que ninguém quer um filho 24 horas no celular, mas, às vezes, para alguns pais, isso é muito importante para ele poder conseguir dar conta de tudo que eles dão conta. Então, a gente não tem que julgar. A gente não tem que se meter na educação alheia. Eu tenho um horror, eu tenho uma aversão a quem fala como o filho do outro tem que ser criado. Eu sempre respeito, eu sempre entendo que cada um tem suas necessidades, cada um tem sua maneira de criar seu filho. Eu falo pra vocês, gente, eu trabalho muito com essa inteligência emocional, com essa disciplina positiva, mas de coisas que eu vou vendo, assim, eu nunca fiz curso, nunca fiz absolutamente nada. Mas às vezes para algum pai ou para alguma mãe isso não é tão importante. E eu não sou a correta da relação, da educação. Cada um faz da maneira que quer fazer. Então a gente tem que aprender a respeitar e mesmo que vendo o outro mexendo no celular, a gente não tem que julgar. Meu amor! Ai, que susto! Meu filho! Oh, meu Deus! Olha como ele veio. Deixa eu virar pra vocês. Ai, não sei virar aqui. Pensa se eu olhar aqui no vidro. Ele assim com a coberta.
Ai, meu Deus, já mãe dá beijinho, meu amor, chão seu. Mãe dá um beijinho. Eu te amo, meu amor. Tá com sono? Tô indo com o papai, só cuidado de respirar aqui. Dorme aqui no colinho do papai, tá bom? Mamãe veio trabalhar com o papai, a gente já tá acabando. Então, por exemplo, ele foi dormir muito tarde e acordou agora com a gente. Então, por exemplo, eu tô no aeroporto. Calma aí. Ai. Deu um, uma luz minha aqui pra vocês. Deixa eu ver se eu voltar, se eu voltar. É, tá bom. Eu tô no aeroporto. Aí eu tô vendo que uma mãe ou que um pai. Eita, deixa eu ver. Vai voltar. Vocês sabiam que tem como compartilhar foto aqui? Eu não sabia. Acabei de apertar um botão ali como se desse pra eu compartilhar fotos no ao vivo. Então, por exemplo. Eu tô no aeroporto e eu tô vendo que uma mãe tá no celular mexendo e o pai tá ali olhando a criança. Eu nunca condeno aquela mãe. Pelo contrário, eu percebo que a mãe deve ficar o tempo inteiro tomando conta do filho em casa e aí quando ela vai pro aeroporto e o pai e a criança tá sob controle ali e o pai pode estar ali olhando o filho, ela aproveita o momento dela ou para resolver alguma coisa, ou para distrair, ou para poder... Qualquer coisa que seja. Então, sempre que eu vejo uma mãe, eu olho pra ela com carinho. Uma mãe mexendo no celular. Eu olho pra ela com carinho, como é, com ela estar aproveitando o tempo dela ali pra resolver as coisas, porque ela tava em casa preparando mala pra viajar, ela tava em casa preparando comida pra trazer dentro do avião, ela tava em casa preparando uma madeira, taranã. Agora me deixa respirar. Deixa. Eu coloquei um zoom aqui pra ver se saía a luz, mas não tá saindo, não. Então... Me deixa respirar, me deixa ter esse momento. E por isso que eu olho sempre para uma mãe que está mexendo no celular com esses olhos. Quando o pai está ali olhando ou alguém está olhando. Porque a mãe praticamente faz tudo dessa organização. A gente domina isso melhor que os homens, isso é fato. Bom, o que, que eu ia falar para vocês? Muita gente continua mandando mensagem para a gente falando sobre o Midas. Querendo ser Midas, deixa eu ser Midas. Eu preciso me tornar Midas. Pra quem não assistiu a live, a gente não vai vender mentoria como a gente fez aquele dia. É, a gente preparou algo pra vocês nesse tempo. Durante essas lives, muita gente foi pedindo, muita gente quis saber mais sobre a influência digital. Então, a gente preparou um curso online que vai ser lançado dia 8 de setembro. Vão ser poucas vagas. Por isso, a gente deixou um link aqui no perfil do Instagram, que é pra vocês fazerem uma pré-inscrição. Só que saibam que o valor não será barato, porque ali tem tudo. Ali tem o nosso tempo, ali tem a nossa dedicação, tem a nossa experiência, tem a nossa vivência, tem os nossos exemplos. Todos poderão se tornar Midas, basta querer. E para participar, para fazer essa pré-inscrição ou para até mesmo comprar o curso, eu diria para vocês jamais comprarem o curso se vocês não forem dedicados, se vocês não estiverem dispostos a mudar, se vocês não estiverem dispostos a colocar em prática. Porque dentro do Midas vai ter tudo que vocês precisam para se tornar quem vocês querem ser dentro da internet. Não importa se é empreendedor, não importa se é influenciador digital, não importa se é um influenciador, um médico influenciador digital, vocês terão tudo. Mas o resultado vai depender de vocês, da dedicação de vocês. Então será dia 8 de setembro, todos poderão se tornar nossos Midas. Se preparem, essa era uma das novidades que a gente contou no sábado. Não tinha, não sei se, tinha, se todo mundo que tá aqui estava. E a gente tá muito feliz, a gente não vê a hora de poder compartilhar isso com vocês, de começar, de dar o start. Mais um novo projeto sendo colocado em prática. Uma nova mudança para acontecer na vida de vocês. Uma nova oportunidade. Esses 30 dias foi só... Linda acordou. Esses 30 dias foi só um experimento. Foi só... um gostinho do que vem dentro do Midas para vocês, que vem muito mais. Terão muitas partes de bônus, terão muitas aulas que vocês precisam se aprofundar, que vocês precisam estar por dentro, que vocês precisam praticar. Então, dia 8 de setembro, estejam atentos, viu? Muito obrigada pela presença de vocês. Se vocês puderem dar um print, vão dar um print com essa luz aqui hoje, que eu não sei o que está acontecendo. Um, dois, três e... Se vocês puderem compartilhar, se vocês puderem falar para os amigos de vocês e contar também para quem quer
ser um influenciador, para quem quer potencializar o seu negócio na internet, sobre o curso, porque tem gente que às vezes não fica sabendo, né? Então vocês irão nos ajudar. Amanhã estarei com vocês aqui às 5h17. Obrigada pela presença de vocês. Oi, gente! O que é essa? Fala, galera! Daqui é aquela placa. Essa placa é do trabalho do papai e da mamãe, meu filho. Você achou legal da estrela? Achou? Como foi o nome do macaquinho do Tarzan? Midas. Ai, muito lindo, gente. Eu vou esmagar. Um beijo pra vocês. Tchau, tchau.